Olá pessoal, eu sou o Zuki Leão e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, eu irei fazer a minha análise do filme Ursinho Poó, Sangue e Mel 2, que saiu no final do mês passado. Informações sobre o filme, Vinnie Poó, Blood and Honey 2, estilizado como Vinnie Poó, Blood and Honey 2, é um filme de terror independente britânico de 2024, dirigido por Rhys Frank Waterfield e escrito por Matt Leslie. É a segunda parcela de The Twisted Shield Universe, TCU, e uma sequência de Vinnie Poó, Blood and Honey, 2023, que serve como uma releitura de terror dos livros do Ursinho Poó de Amelia Shepard. O filme é estrelado por Scott Chambers como Christopher Robin, e Ryan Oliva como personagem titular, com Tallulah Evans, Teresa Banion, Peter de Souza Figone, Alec Nevman e Simon Calove em papéis coadjuvantes. Segue Poó enquanto ele embarca em uma onda de assassinatos pela cidade de infância de Christopher Robin para se vingar dele por revelar sua existência ao mundo. Após o sucesso de Blood and Honey, o diretor Frank Waterfield expressou interesse em uma sequência que, eventualmente, recebeu luz verde em novembro de 2022. O filme utiliza elementos metaficcionais e de filme dentro do filme, já que Chambers, Oliva e Ed McKenzie substituem os membros do elenco original Nicolai Leon Cray e David Duvset e Chris Cordell nos papéis de Christopher Robin, Ursinho Poó e Leitão, respectivamente. Vinnie Poó, Blood and Honey 2 estreou em Londres em 18 de março de 2024 e foi lançado nos cinemas nos Estados Unidos e no Reino Unido em 26 de março de 2024. O filme recebeu críticas mistas dos críticos, embora tenha sido considerado uma melhoria em relação ao seu antecessor. Uma sequência está em desenvolvimento. História do filme, Christopher Robin foge do Bosque dos 100 Acres depois de sobreviver à matança do Ursinho Poó e do Leitão. Ele retorna à cidade de sua infância, Ashton, em busca de ajuda. Os cadáveres de Maria e seus amigos são recuperados na floresta, mas acredita-se que Christopher seja o responsável. O incidente é apelidado de Massacre dos 100 Acres, com uma adaptação cinematográfica baseada nos assassinatos sendo lançada, o que prejudica a reputação de Christopher e Ashton. Agora um pária da cidade, Christopher tem pesadelos com Poó e vai até sua hipnoterapeuta Samantha para lidar com um trauma de infância quando seu irmão gêmeo Billy foi sequestrado e nunca mais foi visto. Enquanto isso, no Bosque dos 100 Acres, Poó, Leitão e suas criaturas Tigrão e Coruja são forçados a se esconder devido a algumas pessoas que acreditam na história de Christopher. Depois de massacrarem 3 estudantes universitários em um veículo recreativo, Ovo convence Poó a atacar Ashdovina em vez de simplesmente esperar que mais pessoas venham para a floresta. Quando alguns caçadores emboscaram as criaturas e atiraram fatalmente em Leitão, Poó os mata em retaliação e reconsidera a proposta de Coruja. Christopher perde o emprego como médico e retorna para fazer mais hipnoterapia com Samantha. Ele descobre que apenas um caçador sobreviveu e foi hospitalizado. Christopher também conhece Cavendish, o zelador do hospital, e o confronta sobre as criaturas.
Cavendish revela que trabalhou para o Dr. Arthur Gallup, um cientista que o forçou a sequestrar crianças nos arredores de Ashdod para experimentos com genes animais. As crianças não sobreviveram e foram enterradas no bosque dos 100 acres, para onde voltaram como híbridos meio animais, meio humanos com um fator de cura aprimorado. Quando Cavendish também admite que Billy estava entre as vítimas e ressuscitou como Poirot, ele comete suicídio por culpa. Christopher avisa a cidade sobre o ataque iminente das criaturas, mas enfrenta o ridículo e o ceticismo. Poirot, Tiger e Ovo embarcam em uma onda de assassinatos em Ashdod e matam vários residentes no caminho, incluindo o melhor amigo de Christopher, Finn. Poirot mata pessoalmente os pais de Christopher, Alan e Daphne, e sequestra sua irmã mais nova, Ellen, apelidada de Dune, enquanto a namorada de Christopher, Lexi, também é atacada, mas sobrevive. As criaturas chegam a uma festa rave em um armazém e matam todos os foliões. Christopher e Lexi matam Tigrão e descobrem que Bunny foi sequestrada. Eles voltam para o bosque dos 100 acres e lutam com Poirot, que facilmente subjuga os dois. Quando Christopher chama Poirot pelo seu nome verdadeiro, Billy, ele tenta se lembrar de sua infância, mas acusa Christopher de abandonar as criaturas, considerando-o responsável pela morte de Bisonho. Christopher é forçado a matar Poirot com um machado antes de se reunir com Lexi e Bunny. As imagens da matança das criaturas em Ashdod são repassadas à polícia e Christopher é inocentado de todas as irregularidades. Coruja, tendo sobrevivido, recupera os corpos de Poirot, Tigrão e Leitão e promete encontrar uma maneira de reanimá-los com a ajuda de alguns velhos amigos. Produção. Em uma entrevista de junho de 2022 com Josh Kornguth do Dread Central, o diretor Rhys Frak Waterfield expressou interesse em criar uma sequência de Vinnie Poirot, Blood and Honey, e afirmou que quer aumentar ainda mais e ficar ainda mais louco. E ir ainda mais extremo. Em setembro de 2023, foram divulgadas imagens teaser mostrando a adição do novo personagem Coruja. A fotografia principal também foi concluída naquele mês. O filme apresenta um novo elenco e novos designs de personagens, e se passa na comunidade de Ashdod, e não em um Dread Acrevood. Além disso, o personagem Tigrão, que esteve ausente do primeiro filme, aparece desde que caiu em domínio público em janeiro de 2024. Foi escrito por Matt Leslie. Foi originalmente relatado que o filme tinha um orçamento 5 vezes maior que seu antecessor. Mais tarde seria confirmado que o orçamento aumentou para 10 vezes maior que o do primeiro filme. Shawnee Harrison, que já trabalhou em produções como Guerra Mundial Z, a franquia Harry Potter e Game of Thrones, foi a criatura do filme em designer de sangue, enquanto Paula Ann Booker lidera os efeitos especiais. Em 2023, foi revelado que Frak Waterfield pretendia que Poirot empunhasse uma motosserra como arma no filme, e que o filme apresentaria mais de 30 mortes. O filme se inspira em Terrifier 2. As próteses do ursinho Poirot no filme custaram mais de $20,000, em comparação com os $770 gastos no figurino do primeiro filme. Recepção, no site agregador de resenhas Rotten Tomatoes, 52% das 23 resenhas dos críticos são positivas, com uma classificação média de 5/10. E o público gostou mais da sequência do que o original.
futuro. Em novembro de 2022, dois outros filmes de terror foram anunciados. Bambi, The Reckoning e Peter Pan's Neverland Nightmare, baseados em Bambi, A Life in the Woods e Peter and Wendy, respectivamente. Em fevereiro de 2023, Frank Waterfield anunciou que os vários projetos acontecem no Twisted Shield Universe, compartilhando a continuidade como uma franquia. O cineasta afirmou ainda que a JJDG Productions pretende eventualmente ter crossovers com todos os personagens. Em janeiro de 2024, um terceiro filme, Pinóquio, um strungo, baseado em As Aventuras de Pinóquio, foi anunciado como parte do TCU. Pinóquio, um strungo foi referenciado no final de Vinnie Poró, Blood and Johnny 2, enquanto outras provocações do universo expandido e projetos futuros foram exibidas por meio de desenhos durante os créditos finais. Em março de 2024, o primeiro filme crossover da série intitulado Po Universe, Monsters Assemble, foi revelado, com Scott Chambers confirmado para reprisar seu papel como Christopher Robin, bem como Roshani McCary retornando como Shanna de Bambi, The Reckoning, junto com interações de terror adicionais de personagens de contos de fadas como a Bela Adormecida, o Grilo Falante e o Chapeleiro Maluco. Frank Waterfield também manifestou interesse em fazer filmes sobre Thor, o deus nórdico do trovão, bem como franquias protegidas por direitos autorais, como Teletubbies, TNAG Mutante Ninja Turtles e The Powerpuff Girls. Em 28 de março de 2024, dois dias após o lançamento, foi anunciado que um terceiro filme estava sendo desenvolvido. A minha opinião do filme, eu adorei este filme. O filme conseguiu superar o primeiro em muitos aspectos de produção, roteiro, história, figurino, efeitos especiais e mortes. Eu adorei a história, ela me surpreendeu muito porque não estava à espera que o filme fosse uma loucura tanto na sua história e nas fatalidades. As criaturas do filme estão incríveis e gostei imenso de eles terem dado personalidade a eles do que serem apenas monstros sanguinários de uma floresta. A história da criação das criaturas do filme é muito interessante e um pouco parecido com a ideia de Fivnir e Satfregis, mas sendo bem diferente de FNAF. Em vez de crianças mortas possuindo animatrônicos, neste filme temos crianças que sofreram mutações graças ao experimento de um cientista louco. A cena mais inesperada foi que o irmão do Christopher sofreu com essas mutações desse cientista e virou Vinnie the Pooh. Isso me deixou de boca aberta, me surpreendeu bastante. Bastante quando eu vi. Também no filme tem o William Afton, mas ele não é exatamente mal, ele fazia aquilo de levar crianças muito provavelmente por dinheiro, e ele no filme fala com Christopher, e logo após o seu desabafo com Christopher, ele suicida, se dando um tiro na boca dele. Os outros personagens são até que bons, como os pais de Chris, a sua irmã, e a sua grande amiga. Mas o restante é só para morrer de forma bem violenta e brutal pelas criaturas. Em resumo, Vinnie the Pooh, Sangue e Mel é um ótimo filme, conseguindo expandir ainda mais a sua mitologia, utilizando de inspiração a história dos animatrônicos e de William Afton do filme de FNAF do ano passado, e tendo personagens humanos interessantes e bem desenvolvidos, mesmo que alguns deles tenham morrido, como os pais de Chris e outros que não têm nenhum papel importante na história. O figurino do filme é incrível e assustador, tem cenas que te faz assustar e ficar tenso, principalmente quando as criaturas do filme entram em ação sanguinária. Nota 9. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nóis. Tchau.
Yeah.